Muito boa tarde, guineenses. Nesse exato momento, nós estamos ali na região de Bafatá, bairro Nema, onde que nós estamos a proceder com uma cerimônia de inauguração de sede de PTG, que foi sido a um cidadão nacional que pretendia também se apoio que o senhor Moussa Kandé e um dos dirigentes de partido e decidida essa contribuição para poder e abrir um sede, essa sede de PTG ali na região de Bafatá e sede de estrutura de movimento de apoio a PTG. Bom, muito obrigado, guineenses, vou partilhar direto esse percurso, começar desde ontem, depois de um chamamento a anciões, jargas, regos de Cabo, nós dá uma pequena paragem, é para amanhã ali na Bafatá, é de tarde, não na procede que é a cerimônia. Bom, muito obrigado, guineenses, nós estamos juntos, um abraço.